Ei, cara. Nada, Luz, nada. Bro, mais um farol. Grande cisma. Não, se fosse como eu, era para vir buscar, era para o robô que vim buscar, mas ir para aqui. É, foi um bairro bravo. Vais a tomar a bolagem daqui? A arma atravessou. A arma saiu na frente da roda. Entra, Zé. Já estão um fuerte escaldado. É, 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 é